Vamos para que esta merda abre. Quem vai abrir? É isso. Comic-Con. Para a minha sorte, ao fim. Foda-se a intro. Continuar. Claro que quero continuar os dados salvos. Irmão, é o seguinte, não sei o que é que se passa no mundo da internet, mas enfim. Boas, estou Aldo, aqui fala sério, estou aqui para gravar uma live de Resident Evil 7, pediram para gravar uma livezita de um jogo, é isso que está a fazer. Espero que vocês estejam aí a curtir a live, né? Que está a trabalho. Mas alguém a ver a live? Temos sim senhor, não sei quem é porque não apareceu. Duas reproduções, é isso, estamos juntos. Não está? Não, está a carregar. Olá pessoal, olá pessoa que não tiver a ver com não sei quem é, faço para o DD, mas olá para ti. Vamos lá ver como é que esta merda corre. Vamos lá. Estava aqui parado outra vez. Se não consigo jogar. Vamos lá. Ah. Ok. Gazua, dá jeito. Dá jeito, dá jeito, dá jeito, dá jeito. Alô? FBI? Não, não é FBI. Podia ser. Podia ser o FBI. O Deus, tanta merda. Um machado, moço. Carteira de motorista, não. Moeda. Oh, que caralho. Foda-se isso então. Meias velhas. Não tem ninguém a ver. Justamente quando o gajo vai ser que tu. Erva. Snoop Dogg. Show, vambora. ¿Qué le pasa a esta Cállate gente? Y escucha si quieres vivir. Debes salir de esa casa. Prueba por el salón principal. Vale. Oh, y esa cosa en tu muñeca es un códec. No lo pierdas. Es importante. Não percebi um cu desta merda nos fundos. Também foi um encanto para mim, também acho. Espetáculo, para ser sincero. Boas. A tu, Diogo. Um badalo. Não encontro badalos. Espeta. Ai, munição já gosto. Não, é muita merda para ler. Gavetas vazias.
É que cena frigorífico. Tem-se alguma coisa que se coma? Não, definitivamente não se tem nada que se coma. 13 de março. Mulher, 50 anos, carnuda. Salte. Saltê? Oh, que caralho. Sempre bem. É isso, irmão, é isso. Eu? É a polícia? É a polícia. Tiene que ayudarme. Un momento. A ver, ¿vive usted aquí? ¿Es esta su casa? Achas? Burro de merda. No. Un burro. Mire, hemos recibido avisos de personas desaparecidas. F. No lo entiende. Tengo que salir de aquí. Cálmese. No me está escuchando. Aquí hay un puñado de fanáticos tratando de matarme. Bien, déjeme decirle algo. La situación en la que se encuentra es un tanto sospechosa, ¿no? ¿Es de broma? Le iba diciendo, tenemos a varios desaparecidos. Y no puedo descartar que un extraño, usted, esté. ¿Y usted? Vale, le contaré lo que sé. Bien, eso está mejor. Nos vemos en el garaje. Allí hablamos. Espere, présteme su arma. Vais a montar la pistola. Debe haber perdido la cabeza. Bien. Mire, oficial, ayúdame. Delgado. Vale. Ayudante. DPD. ¿Quiere ver mi esquela en los periódicos? ¿O quiere ser el héroe que me salvó la vida? Top, si tu PC tivesse un... ¿Un triste cuchillo? No. Vamos. Cójalo. Este jogo é muito potente, mas não dá para uma gráfica de 1 GB, não roda bem. Já. O meu computador antigo tinha 1 GB e não rodava bem este jogo. Rodava aos luzes. Com o cuchillo? Olha, dá-se aqui uma facada. Vais a ver, é assim que tu fazes. Sim, vais a ver como é que se faz. Cortas essa merda. Mais ao botão. Antes de vir cá em cima, vais verificar o que é que tem lá daquele lado. Que acho que foi isso que eu me esqueci de fazer. Um gajo que não vai saltar da equipa, não? Não. Ainda bem. Olha o gajo. Clint. É da minha net, já. Não tenho a melhor net do mundo, mano, mas um gajo tenta, um gajo tenta. Tenemos que salir de aquí. Antes tiene que decirme qué hace aquí a estas horas. ¿Yo? ¿Y usted? Es mi trabajo. ¿Por qué no me dice la verdad? ¡Respóndame ya! Aunque se lo cuente, no me creería. Inténtelo. ¡Sube la puerta! ¡Espera! ¡Espera! No que nada, man. A la mierda. No, voy a mataros a todos. Polícia. Olha, olha, apanha a arma. Já foste. Anda cá, uma Glock. Está uma Glock, bebê. Oh, meu amor. Anda cá. Anda cá que já foste. Tu não tens hipótese, mano. Estás a falar com um ex-militar, Nino. Olha, foda-se. Esqueci a bolas. Está quieta. Para trás. Para trás. Espera aí, preciso das chaves. Como é que andam as chaves? Estão aqui dentro. É isso, é isso, é isso, é isso. É isso. Olha, foda-se, preciso das chaves. Não sei onde está a chave. Olha uma puta de uma masticada. Ai, mano, agora consigo ver. Puta, ficou sem cabelo. Não, ia ficar sem guia. Ai, corta aqui. Merda, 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 merda. Sai, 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 sai. Precisa de chaves, onde são chaves? Por lo que hay en tu interior, já sabes. Mas está mesmo atrás de mim, que é mesmo comer o cu, cabrão. Vou aqui.
Tira a pata! Ui, só. Anda, cabrão! Anda, cabrão! Anda, cabrão! Levanta, anda lá! Onde é que está? Onde é que está? Merda! Onde vai estar mesmo aqui? Foda-se. Oh, foda-se. Oh, tá quieto, mas no meu popó. Acabemos com isto, tu e eu. Oh, sim. Vamos a dar passeio. Não! Eu tenho aqui aberta, já entrei na live. Mas tá boa, mano. E não tem mais bala. E bala, já foste, já não tenho. Afinal tenho. Oh, que caralho! Ah, pronto, poupou um trabalho. Só pode ficar que está realmente morto. Mas foste simpático, faz-te um trabalho e tal. Ah lá, o que temos aqui? O que é que temos aqui? Estrutura de boi. É boi! Ah, boi! Que absurdo! Deixa eu saber quanto tempo de live que eu já tenho. Oh, foda-se, live! OS, vai para o OS, isso. 13 minutos, tá. 13 minutos mesmo. 13 minutos certinho. É isso. Não vai me aparecer aqui mais ninguém, pois não? É que eu já não jogo esta merda toda. É que já não lembro. Bom, tudo com as patas no ar, hein? É. Foda-se, tem-me com o bengaleiro. Foda-se.
Oh, foda-se. Pega lá a pistola. Pega lá a tua shotgun. Estou fodido. Espera aí, nós estamos numa merda qualquer do outro lado. Acho que era nesta parte que a gente precisava. Mano, não sei, quando continuar a passar outro load, possivelmente. Agora estou a gostar de fazer stream no YouTube. Acho que vou virar streamer. É que tínhamos aqui um relógio de badalo que não tinha badalo. Era este? Era este. O que é que eu tenho a impressão que hoje ainda vai aparecer? Não, não. Não enganei-me. Merda, brulhei este, moço. É. Yeah. Puta de vudu. Atira em mim, atira em mim. Shoot me, shoot me. Muita merda pelo ler. Foda-se. Não sei, mano, não faço ideia. Esse é tu padre? Lo siento, pero está muerto. Puede que incluso lo consigas. ¿Qué? ¿Conseguir qué? Necesito que hagas algo, pero ahora no puedo explicártelo. Necesitarás una especie de llaves, pero antes sal de la casa. Vale. Te llamaré. No está cierto, pues me chapa esta merda. Sei lá, se gajo aparece, não aparece. Ai, a velha! Oh, Dona Eli, Gertrudes, a Antonieta, olha, não me faça mal. Gosto muito da sua neta. Oh, Dona Eli, Gertrudes, nunca jogaste no nível 7, filho. O objetivo do jogo é encontrar a gaja. Já encontraste, só quer saber o porquê dela ficar toda maluca dos cornos. Acabei de gastar uma munição para a pista. Estamos na parte de cima. Mais fluido químico. Fixe. Ah, filho da puta! Apareceu! Apareceu o corno, apareceu aqui! Mi pequeña nos ha bendecido. E sempre llevo este regalo comigo. Como puedes ver, la familia solo es parte. Está quieto, para trás! Sir! Get back! Get back! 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 Are you dead? One more shot. And one, another one. Oh fuck. É facada mesmo. Que eu volverei por ti. E eu, mano, não tenho mais munição. E agora, meu menino? Agora fodeu, mano. Não me devia ter gastado a munição, filho.
Já não me lembrava desta merda. Olá. Oh, fuck. Oh, merda. Ai, a velha não precisa jantar cá. Tô caralho, a puta da estátua, mano. É isso, vambora. Ok, para aí. Ok, para aí. Mano, eu estou bugado no jogo neste momento. Alto. Ah, está. Consegui. Consegui. Já vou poder sair da beira deste cabrão. Menos mal. Foda-se. Quem construiu isto? Aí vai, vai, que eu estou de partir. O gajo não passa por aqui, pois não? Não. Óbvio que não. Mais munição. Mais fluido químico. Mais boneco. Mais munição. Dá mais coisas, isso. Pois, está fudido. Um encontro aqui gazua, mano. Aqui vai ter uma gazua, não vai? Nah. Cortou-lhe a cabeça, vá. Sádico, mano. Foda-se. Sádico mesmo. Sádico, mano. Nada. É isso. Fluido químico. Não, espero que vocês tenham gostado da série, né? Porque isto há trabalho de um gajo fazer. Deixa eu ver quanto tempo é que já tenho live. 24 minutos. Aqui temos, não temos nada de jeito. Aqui temos um bocado de papel.
Querida Courtney, esses malditos estão-me procurando, mas talvez isso dê uma chance de você escapar. Encontre os relevos em forma de cabeças caninas. Ouvi uma das cabeças na sala de dissecação subterrânea. Pegue, é a chave de sair daqui. Oh, puta que pariu. Chave de dissecação... Oh, foda-se. Dissecação. Olha, foda-se. Oh, mano, não interessa, mano. Esta merda tem cabos de secar pessoas, mano. Puta que pariu, este jogo é mesmo maluco. Dissecação. Oh, mano, já nem consigo dizer as merdas, mano. O jogo é de graça. Não é de graça. Para mim foi de graça. Saquei o Donet. Não saquei da Steam. Foda-se! Cabrão! Volta para os miolos! Três tiros, mano! Oh, mano, mais um! Puta que pariu! Mão, Travis, o que esta merda quer dizer? Deixa-me cá, esta merda deve ser uma combinação qualquer. Eu peguei o cara que vive tentando escapar. Tranquei ele num incinerador da esquerda para não fugir de novo. Acabo com ele quando estiver pronto. Eu peguei o cara que vive tentando escapar. Tranquei ele num. É completo. E é completo, já. Yeah. Este sim. É completo, só que foda-se, que a puta. Engada para o outro lado. Mais fluido químico, mais um zumbi. Mais um. Conta, mano. 4 tiros que este tem nesta merda. Vou ficar sem ammo. Oh, caralho. No ammo? Screw this. Vai à faca. Foda-se, mais um. Mais um ali. Fuck.
Então deixa-me respirar, caralho. Caralho. Ai, esse meu botão não abre, tá certo. É isso. Vocês que venham cá. Boa! Já sabia! Mas é que já sabia, mano. Isto ia acontecer, isto ia acontecer. Mano, a partir de agora tenho que começar a poupar a munição, porque senão está fodido, está fodido. Está fodido mesmo. Tá boa a live, tá, é isso. Ok, os três não veio. É aqui, não é? Já estava a contar contigo. Tranquilo. Ok, esta merda nunca tem nada. Vamos tratar de fazer fluido químico. Ok, tranquilo. Nasceram dois ainda por cima. Ok, matei três. Ainda poupei algumas balas, não poupei muitas, mas não deu. Pô, gasto. Não dá para fazer nada. Quantas é que eu tenho? Tenho 7 balas no carregador. Não vai dar nem para metade. O que é, meu menino? Ugh!
Não sei como que raio é que eu estou vivo, mas estou vivo. Verdade seja dita. Ai caralho, este é top. Puta, não abre. E agora? Não, que caralho, estou fodido. Caralho! Agora tem de mandar muita coisa, não sei se é um sinal esta merda. Charme de escorpião, é isso. Foto do tesouro. O que eu peguei, caralho? Uma gazoo, espetáculo! Mas é, pega mais na puta da arma. E é melhor te preparar pelas minhas contas, vais ter que andar ao tiro. Isto é um escorpião? Isto é uma cobra. Tenho, mano. Tenho sim. Filho da Aguida. Ai, vais pagá-las, boi. Corno, mano. Se tivesses, curtia o que jogasses. Mas está-se bem, posso fazer séries de GTA 5, disto, está-se bem. Agora, vocês têm é que me ajudar, né? Ajudem-me a chegar aos 100 subs. Trancada por lado. É verdade, eu não vim a esta porta. Pois, passa ao lado. Eu não tenho munição, moço, para lhe dar. Ai, tenho! Afinal, tenho. Tinha pouca, mas tenho. Agora é que já não tenho. Ah, mano, já. É uma questão de gajos ver. Mano, é aquela cena, mas eu não sei como é que eu faço para jogar online. Vocês têm que me ajudar depois. Foda-se, que cena do caralho. Jogas história, mano. Está-se bem. Não, está trancada para o outro lado. Jogas história, mano. Está-se bem. Ah, ok. Estou a perceber certo. Top, é igual. É que eu no modo história onde estou a jogar tenho carros de modo online, mano. É aquela cena. Oh, que caralho, estou a pressão um caralho já. Que é morgue?
E aqui devia ser o sítio onde eu vim. Estou bugado. Ah, pera, por aqui. Acho que é por aqui. Ei, ó, mano, eu agora entrei num túnel. Agora buguei o cérebro, meu. E agora? Não me deixam sair daqui? Pois, buguei tudo. Ah, ok, é por aqui. Estava a ver, irmão. O que é que apanhei? Não faço puta ideia do que apanhei. Mas não faço mesmo. Apanhei com a câmera, mas não sei o que. Ok. Esteroides. Olha, algo que eu nem sequer tinha reparado na vida. Mais a erva. Top, atualizar a página. Sem dados. Então. É, munição não. Gasto de munição em bom. Ah, top, já tens 101. Top. Já tenho 101 followers! Jura. Oh, Deus! Que é 100 subs, caralho! Brigadão, meu! É isso! Oh, Gera, é o seguinte: eu vou arranjar um sítio para dar o save e vou fazer já outra live de GTA. Caralho, mano, esqueci de um inscritos. Obrigadão mesmo, malta. Obrigadão mesmo. E agora estava a ser burro e tinha um sítio para salvar. Tinha. Acho que tinha, que um sítio para salvar. Estava a ser burro também. Acho que havia aqui um sítio para um gajo dar um save. Eu não sei. Havia. Nada, mano. É isso. Dá save. Ui! É o que é. Malta, vou terminar a live. Espero que tenham gostado. Não se esqueçam de deixar aquele mega likezão para dar aquele apoio. Ah, sabem como é que é? Obrigado por 101 subs. Vão aparecer grandes novidades no canal, mais juro-vos.